Pessoal, nós estamos aqui na Vandradina, entregando 128 unidades habitacionais. E aqui no apartamento da Dona Maria, ela que tem filho, Rafael, e que vai morar aqui nesse apartamento. E é uma alegria muito grande, né, poder entregar uma unidade habitacional, porque transforma muito a vida das pessoas. Então, nesse final de ano, ir a Nova Vandradina poder fazer essa entrega, uma parceria do Governo Federal, Governo do Estado, município de Nova Vandradina, a gente consegue realizar as coisas. Já tenho mais de 20 anos de cadastramento na prefeitura e até que enfim chegou meu dia. Eu estou emocionada, parece nem que eu estou acreditando, sabe? Que aconteceu o grande dia de receber minha chave. A luta é grande, né? Para pagar aluguel, água, luz, alimentação. E aqui a gente vai pagar bem menos o condomínio. E eu creio que vai ser bem melhor, né? Eu creio que vai ser uma grande alegria mesmo. A gente vai conseguir, né? Pelo menos sair desse sufocamento de pagar um aluguel de R$ 15 e vai viver melhor, né?